Foto, né? É interessante, não. Olha que da hora. É isso aí. E ao longo da serra, galera, você tem vários pontos de parada assim, que o pessoal para assim para poder fotografar, meu. Muito interessante, viu? Muito interessante mesmo essas paradas nas laterais assim, ó, tipo igual aqui. Como vocês viram ali na ali atrás ali o pessoal tirando foto, né, no deck de observação. Nosso amigo ali deu uma buzinada e nós se atribuímos. Ah, agora estamos quase no topo, hein? É, e aqui é o fim, hein? E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Agora eu vou ali pro deck de observação, beleza? E depois eu vou pra cá pra ver ali aqueles cataventos gigantes lá que é o Parque Eólico. Beleza? Vou finalizar o vídeo por aqui. Um forte abraço. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Olha lá um catavento gigante ali, ó. Fui.